Bom dia, galera do YouTube, sejam bem-vindos ao canal O Rei do Mel. Hoje eu vou estar mostrando aqui uma colmeia, já uma colmeia velha, né? Um enxame já experiente, onde ontem eu passei aqui e observei, pessoal, a presença de teia de aranha aqui no alvado, a saída delas é lá, e também em roda da tampa. Isso significa que pode estar ocorrendo aqui a presença de traça, meus amigos. Então vou mostrar o que fazer quando está acontecendo isso, ok, pessoal? Então vamos fazer a abertura aqui. Tá tudo bem coladinho. Vamos ter que olhar. De toda forma, vamos ter que fazer essa inspeção aqui, ok, pessoal? Você que está assistindo esse vídeo aí, já se inscreva no canal. Deixe seu like, deixe seu comentário, ok? Esse enxame aqui é o enxame mãe do enxame do lado ali. A gente vai tá tirando a sobrecarga. E é isso aí, pessoal. Tá sendo colocado o mel aí, ó, na sobrecarga. Só que eu vou ter que olhar, porque eu estranhei a presença de teia de aranha. Pode estar um ninho muito defasado, não vou poder esperar a primavera para fazer isso. Preciso fazer hoje. Olha só. Olha aí o mel, ó, pessoal. Isso aí é obra de Deus, né? Um enxame bom esse. Por isso eu vou ter que olhar o ninho dele, né? Olhar ali os favos na parte de baixo. É, aí tem vários aqui, né? Vários favos com mel. Vou ter que romper aqui o lacre delas, né? Nos próximos vídeos aí, pessoal, vou estar falando sobre os benefícios do mel da Jataí, os benefícios da própolis preparado, né? O extrato da própolis com álcool de cereais, os benefícios para o ser humano, também o mel ápice, os benefícios. Aí, olha só, pessoal, vou colocar aqui. E vamos olhar a parte de baixo aqui, ver o que está acontecendo aí, né? Aqui, ó. Favo vazio. Vamos ver aqui, tá ok. É isso aí, pessoal. Tá tudo certo aqui. Não vamos poder fazer nada. Vou tentar olhar aqui esses favos mais no meio, ver se tem como tirar eles. Está tudo ok com esse enxame. Um favo menor. Olha só. Vou mostrar aqui bem de pertinho. É um favo que pararam de construir por causa do inverno. Mas olha só a pólen, né? Bastante pólen. Então é um enxame muito... Vou deixar ele aqui por enquanto. É um enxame muito produtivo nessa área, na área do pólen. Mais um com pólen. Fumacinha é forte. Olha só, são larvas de uma semana aqui, pessoal. Olha aqui, ó, algumas operculadas, mas é larvas de uma semana. Opa! Tem uma estaca embaixo da perninha ali da cadeira, né? Deixa eu passar para esse lado para ficar melhor. É só olhar mais um aqui. Não há traça. Né? Graças a Deus não tem traça. Eu só estranhei a teia de aranha ali. Olha só que rainha boa, né? Produção boa nessa época aí. Né? Dia 30 de junho. Tá com essas posturas aí, é muito bom. O que, que eu vou fazer aqui, pessoal? Aqui tem, vamos ver, sem cera alveolada. Então eu não vou filmar a parte onde eu vou estar trazendo aqui a cera alveolada, ok, pessoal?